E aí, amizades, tudo beleza? Sou Niltinho do canal Long Plays BR. Vamos continuar aqui. Eu ia trazer esse jogo mais pra frente, mas resolvi trazer logo pra não ficar emendado Mega Man X3 do Super Nintendo e Mega Man do Playstation. Então tá aqui, Mega Man X3 do Playstation 1, pra zerar num vídeo só. Ele que basicamente é a mesma coisa do jogo do Super Nintendo, só que tem essas cutscenes que vão aparecer por aí e o som que é melhorado. Então eu volto já, curtem a cutscene que eu já venho. Eu vou deixar todas as cutscenes, viu? Beleza, tava mutado aqui, vamos lá continuar aqui. Essa aberturazinha eu achei bem legal, cara. Aí vamos pro que interessa, que é o Rockman X3, cara. Essas cutscenes, vai ter outra aqui agora, que é tipo como se fosse a invasão do prédio dos Robot Masters aqui. Quartel-general, né? Robot Masters é do Mega Man, né? Acho que são os Mavericks invadindo o quartel-general dos Hunters, né? Aí, só pra dar aquela contextualizadazinha, ó, o Mega Man já pula pra a abelha danada que sempre mata o G-Biz. Aí, o Zero também, ó, o gráfico já mudou pro do Super Nintendo, ó. Tem como um vídeo ainda aí, ó, tem esse corte aí, achei massa. O único problema é que, como era jogo de Play 1, cara, é load com força e... acima de tudo, às vezes o cara pensa que até, ó, deu pau, mas continua ainda aí, cara. Como tá em japonês, vai dar problema pra acelerar cortando os diálogos, né, danadinhos. Lá tá bom. Beleza, vamos lá. Eu achei bem legal, cara. Agora sim, aqui também tem um certo delay em relação a esse controle que eu achei. Mas nada que... opa, que faça a gente... achar assim que, meu Deus... ah, muito incrível. Lembrando que esse também é o primeiro jogo aqui que o danado do Zero vai aparecer pra nos ajudar, né? Graças a Deus. Ele apareceu aí, né? Nos outros ele nem aparece, mas... os outros, digo, o X2 e o X1, né? O X1 ele aparece só pro cara como personagem mesmo não jogável. No X2 ele tá morto. E nesse aí ele aparece finalmente como um vislumbre do que poderia, os caras iam transformar no X4, que era botar ele pra ser controlável, né? Gostei dele. Essa musiquinha tem até uma hack do X3 que é o Zero Project, uma coisa assim. Achei massa pra caramba. Ótimo. Isso. Vai. Isso. Opa, virou pra cá. Aqui. Mais um. E foi aqui. Vamos entrar. Danadovski. Esse inimigo aqui eu sempre achei chato. Lembrando que pra destruir aquela plataforma do X tá preso depende do inimigo também, ó. Só ver aqui. Eita. Foi 2 tiros porque a gente já destruiu o inimigo principal, que era aquele danado que tá ali embaixo, né? Aqui era no start ainda. O X4 tá o cara apertando bem rápido, bicho. Lá. Vocês viram que eu trouxe aquele gameplay lá do Mega Man Super? Aquele remasterzinho. Remake é completamente diferente, né? Remasterzinho que fizeram do Mega Man X1. Foi até do meu amigo Muchacho, o Renan. Canal Gameplays BR. E também vejo que até tem umas partes lá, pô, que eu sempre me lembrei do Júnior do canal Games Clássicos. Naquela parte da fase do Elec Man. No vídeo eu achei massa ele lá, vai Maria, essa parte aqui é chata demais. Porque, cara, a fase do Elec Man, bicho, é teste pra cardíaco. Eu acho ela mais chata do jogo todinho, do Mega Man. Mega Man 1. Mas aí é gosto, é gosto. Tem gente que gosta muito do Elec Man. Eu não. Eu acho ele um jefezinho bem danado. Beleza, tá aí. Faz 7 minutos já, porque teve toda aquela introdução e tal. Mas vamos tocar pra frente, beleza? Lembrando que eu só vou deixar as cutscenes, diálogos normais, como esses aí passando o negócio, eu vou tentar passar o mais rápido possível. Agora no Tunnel Rhino, como sempre. Yeah. Esqueci, não tem o turuturutu, vai ter esse vídeo aí, ó. Esse tempo aí parado é só pra carregar o negócio, cara, pra vocês terem uma ideia. Mas ainda assim é uma versão que eu acho muito maneira, cara. Tunnel Rhino. O nome tá até diferente aí, porque essa versão japonesa, né? Screen Consider, o nome do cara. Vamos lá. Essa estética de anime, eles ainda não... Assim, eu tenho pra mim que esse Mega Man aqui serviu de protótipo, para os caras saberem como é que vão utilizar. Essa versão aqui ainda tem uma diferença pra encher o Sub-Tank, cara. Não é em todo lugar que dá pro cara carregar o Sub-Tank não, com aquela arminha do gelo não. Quebrei a cara, pô. Cheguei na fase do Neon Tiger pensando que ia bater as paradas lá, quando eu vi... Oxi, tá dropando energia não? Fiquei triste, cara. O cara dropa energia aqui na fase desse danado. Isso aqui é foda. Isso aqui não pode cometer erros na fase do Neon Tiger. Última licença. Mas não é nada que torne mais difícil, né? Ótimo. Espero que vocês estejam gostando aí desse dezembrão aí de gameplays danados, né? Substituir esse aqui eu vou logo avisando que mais pra frente, quando for trazer o X1, X2, X3, X4 da leva lá que eu trazer, no lugar desse X3 aqui de Playstation que eu já tô trazendo agora, eu vou trazer o jogo do Massupilame. Achei massa pra caramba o Massupilame. E... Tá, o GB zerou em live e tal, mas esse é um joguinho que eu achei legal. Ó, ó, amigo, brincadeira. Foi. Vai. Seu. Isso foi. Vai. Aqui tem um danado de um subchefe, esse aí. Eu acho ele bem danado, esse bicho, mas faz parte do jogo. Ó, teve um delay, você viu que eu apertei pra ele, não foi, cara. Beleza. Dando, calma. Foi. Calma. Ótimo. Ô, amigo. Calma aí, calma, danado. Você vai se lascar ainda, que eu sei. Licença. Opa. Ah! ela foi destruída. Cara, sabe o que é que eu tô gostando mesmo, bicho? É do danado do emulador do Nintendo Switch, cara. Por causa disso eu vou vender esse danado aqui. Quem quiser comprar esse Nintendo Switch aí, tá na mão, porque esse emulador de Wii U, cara, veio pra revolucionar. Só não vou vender com o Pro Controller, né? Que o Pro Controller eu vou usar pra jogar esses jogos de Nintendo Switch, Danadovski. Oi. Desceu, desceu. Ô, amigo, brincadeira. E aí, desceu. Opa! Aê! Me acertou, mas vou ter que peguei. Calma, vai, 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 vai. Isso, isso. Boa. Para o Tunnel Rhino, né? Aquele mesmo esquema. Ele é bem facinho de o cara ganhar dele, é só ficar meio que pro lado, pro outro, pula pro lado, pula pro outro. E assim vai. Tá vendo ele aí? Pulou, acertou. Eita, errei o tiro, ó. Vem pra cá. Pulou, veio. Calma, calma, calma. Nado. Valeu. Valeu, você também. Tchau. Valeu. É isso aí. Só ficar nisso. Olha, Touro, Touro! Do nada do Spider-Man 1. Caiu pra cá, vai, vai, vai. Calma, amigo, calma, amigo. Ah, tá por uma! Aí. Pode errar não, pode errar não. Ei, não errei. Ótimo. Eu morri. Caramba, eu sempre levo a roxa no server do Mega Man, cara. Trazendo pra cá, tô levando a roxa grande nesses danados aí. Beleza, já foi mais um. Eu sei que ia trazer o Tinitori e o Transmute, mas vai ficar aí ao longo do mês aí. Entre um jogo zerado e outro, eu trago eles pra vocês verem também. Essa parte que a gente já conhece, vou passar. Eu vou passar isso aqui. Pulo Blizzard na cabeça, essa é a melhor sequência que tem pra você evitar ficar indo e voltando nas fases bem rápido. Deixa eu cortar essa cena, cara, mas eu acho massa aí. Bichão aí. Certo, deixa eu passar aqui na mão. Aí ele fazendo uma estátua dele mesmo. Frozen Buffalo, beleza, bora lá enfrentar o Frozen Buffalo. Danadovski. Você. Licença. Aqui já tem o... Opa! Foi, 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 foi. Calma, pulei aqui. Foi e voltou. Ótimo. Calma. Eita! O tiro tava certo, cara. O pulo tava certo. Eu me matei de burro. Beleza. Acontece. Vamos lá, passando. Uma amizade, escorrega aqui. Calma, amigo. Ô, amigo, brincadeira? Tá. Desce, desce, desce. Isso caiu. Ótimo, rapaz. Vamos lá, passando. Isso. Subiu, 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 foi. O que foi? Aí, irmão! Haha! O que vocês estão pegando aí? Essa, aqui é a primeira parte da armadura do Mega Man. Como sempre, o cara começa pelas botinhas, entretanto, do Mega Man 2, X2, o cara começa pelas luvas, né? O diferencial dela é justamente essa aí que o Mega Man fez agora. Ele dá o dash tanto no A como no X2. Pô, vou ter por cima, eu nem queria. Isso aqui pra levar dano, né? Ele era pra encher o sub-tanque, mas... Pô, irmão, fiz errado, beleza. Na calma. E foi. Opa! Calma, pula, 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 foi. Ih, irmão, calma. Se peguei, foi. Cadê isso aqui? Aí, pulei, ótimo. Calma, irmão. Vamos lá. Isso. Ainda bem que o Buffalo Blizzard ele é fácil, que é só passar por aqui. Tem aquele macetezinho do Buffalo Blizzard, né? Ele bate na parede, você pula pro outro lado e fica só atralhando o danado. Ótimo. Chega, meus pons. Vamos lá, amigo. Vamos lá, amigo. Ah, venha. Adeus. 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 E vai. Outra. Mais um. Mais um. Mais um. Mais um. Toma, danado. Haha. Explodiu, né, danado? Próximo. Você ganhou. E era pra ter passado isso aí, meu Deus do céu. Oh, meu... Tranquilo, tranquilo, Alves. Ah, agora vai ter essa cutscene aí do Dr. Doppler. Ele é um dos chefes finais aí, né? Na realidade, ele tá reconstruindo o corpo do Sigma aí, né? Burro, né? Lembrando que o Sigma é o vilão, fica lesando aí. Meu irmão, calma aí, irmão. Beleza? Essa cutscene aqui a gente já sabe que vai aparecer, que ela vai botar os caras pra ficar caçando o X. Danadinho lá. O Beat e o Byte. O danado aí do Beat do Byte aí. Só minha, o Byte ele tem mais dedos que eu tava pensando. 2, 3, 4, não, tem 5 mesmo. Só desenho aí. E aí se fosse no outro ia ser Maverick. Não sei o que lá, desconhecido. Aquela tradução do Super Nintendo. Ninguém tá vendo quem é. Ninguém tá vendo quem é, que é o danado do Vile. Olha lá, Vile. Beleza, consegui isso aí tudinho. Não, Tiger logo, bora. Massa ele também, vamos ver a abertura dele, como é que é massa. Olha só. Em uma floresta, as árvores de metal são cortadas. Em seu habitat natural, o tigre neon pula com uma cara de doido para fazer medo aos Rockmans. Tá bom, Marcelo Cortella? Shining Tiger. Tigerote tá aí. Tigero, sei lá. Shining... Tigre Brilhante. Bora lá. E aqui parece que é a música do My Michelle, né? Também achei esse jogo, não sei porque, mais fluido, sabe, do que eu. Eita, ia me acertando, hein? Ah, valeu. Licença, filho, licença, filho. Ah, irmão. Isso, peguei aqui. Tururururu. Então vamos. E foi mais uma. Ó, fica só caindo nisso aqui, cara. Ó, cai nessa energiazinha danada. Ó. Eu até... Aí depois eu até parei pra... Deixa eu pensar assim... Rapaz, deixa eu testar o... Esse aqui, o Tornado Thing. Ver o que acontece. Não acontece nada, então... Vamos ter que nos virar com o que tem aí. Que é o que? Um três sub-tanques, só um... Mais ou menos cheio. E essa arma aqui, cara, que eu acho ela uma das... piores da saga Mega Man X. Beleza, valeu, Tranquilovski, obrigado. Você é um cara bom. É isso aí mesmo, tamo junto. Valeu, danado. É porque o tiro dela é como se fosse a do Mega Man X2, só que ela é mais... É, como é que eu posso dizer? Mais lento. E lasca que só, pô. Com licença. Opa, opa. Ah, irmão! Calma. Tô arriscando aqui só pra ver se eu pego mais um pouquinho de energia. Mas esse subchefe aqui, eu já aprendi a matar ele com... essa arma aqui. Acertou. Só isso aí agora. Ah! Então foi o outro. Tô desviando pelo meio. Ah, irmão! Errei 3 tiros nele aqui. Por cima agora. Isso. Por cima é sempre melhor. Não vem então. Ótimo. Pra pegar você aqui de novo. Aí, acertei você, danado. Foi. Ah, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Aqui. Calma. Eita, comentar, pô. Foi. Ótimo. E agora se... Agora pode ser que seja um Beat ou Byte que vai aparecer aí. Sempre o Beat, cara. Beleza, apareceu você, você vai... Você tem que deixar o negócio mais danado, né? Se eu vou matar na Buster... Não. Não pode matar os dois com a arma de matar eles, porque senão eles não vão aparecer, vai aparecer outro chefe. Tem que ser... Esse aqui é mais fácil de matar na Buster, pelo menos eu acho. Eu já matei ele na Buster mesmo. Porque pode ter certeza, o outro chefe que irá aparecer depois dele é foda. Tirou, isso. Tome outra. Isso. Arrumou, chutou. Opa, amigo! Ah, danado. Isso. Ah, danado. Boa. Ele não se destruiu. Se eu tivesse matado ele com a arma que mata ele, que é a arma do gelo, ele ia ser tipo destruído e ia aparecer por aí de novo. Mas vamos lá. Nananana. Essa. danado. Valeu. Opa. Ah, fiquei com medo da porra, que esses bichos que eles estão destruindo esse negócio aqui, se o cara cair nesse espinho é morte instantânea, filho. Ah, vai. Ele pulou. Tração, pra que te quero. Isso. Só descer aqui agora. E lá vamos nós. Isso foi. Aqui tem um macete. Só ficar aqui assim. Isso, fica aí. E aí que eu vou jogar no modo safe contra você. Só atirando aqui. Isso. Isso. Isso, danado. Pô, girou. Calma, pula de novo. Isso. Ótimo. Isso. Aí foi. Boa. Esperando só pra tocar o samba da luz. Beleza, mais um chefe Danadovski, Mortovski. Aqui já dá pra ir nesse carinha aqui. Bora. Eu não sei se o nome dele, não sei o que lá. É Beaton, ele é um besouro aí. É tipo um Heracross da vida aí. É bom. É pra muito também aquele casulo, né? Que o céu veio. Então o céu é um insetão parecendo esse bicho aí. Tem esse poder meio que deformar a realidade. Gravitor, alguma coisa. Beleza, esse cara tem... É porque todo o Maverick aqui no... Engraçado, todo o cara do Mega Man clássico, ele é como se fosse um homem alguma coisa, homem elétrico, homem tal. Aqui é como se fosse... Como se fosse não, é um animal, né? Storm Eagle. Ah, mano, sei lá. Steel Penguin. Flame Mammoth. Tal. Que besouro dos Beatles. Ô, amigo, brincadeira. Calma. Ali não tem nada, não. Calma. Aí foi. Só passar desse Danadovski aqui. Aqui tem... Ah, danado. Aqui tem um... Aqui ele tem um frame falso, sabe? Aí, foi. Dá pra pegar esse Danadovski. Você vê, o tiro... Eita, danado! Calma. Aí aqui veio, volto pra cá. Aqui eu não acho muito difícil nessa parte aqui não. Isso. Opa. Tem logo uma vida, só essa besteirinha. Tchau. Ótimo, do preste um sub-tank, cara. Por ele pro lado errado, já fui logo subindo. A preste ali também, mas... Deixa eu passar. Nono andar, parece. Aqui. Aqui a gente não vai precisar... Mais nada, então é só passar, cara. Vai correndo, vai passando. Subiu. Desceu, foi, desceu, foi, desceu. Pulou, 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 veio pra cá. Pulou, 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 veio pra cá. A Danadovski. Girou, girou, girou. Acertou. Licença. Excuse me, people. E... oi, amigo. Vamos lá. Agora o Graphic Beetle, ele dá pro cara matar também na Buster, sabe? Eu até acho engraçado, porque fica esse negócio aí, só que... bicho, vamos... vamos, né, evitar a fadiga, né? Licença. E você aqui. Pra cá. E lá vamos nós. Isso. Curto, curto, curto. Boa, garoto. Boa, garoto. Boa. Vai dar certo, vai dar certo, vai dar certo. Rapaz. Agora ficou aperreado aqui. Com a arma desse cara aqui já dá pra matar essa abelha danada. É, bora nela. Eita, apertei start. Espero que não tenha tirado. Ah, ainda bem, não saiu não. É a Hulk Buster, né? Ela tá segurando aí um... danado de uma arma. Satélite. Vai fazer isso também não? Exploser Hornick. Beleza. Ótimo, vai. Acerto aqui. Calma, danado. Ah, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Bem, vamos. Ah, tô pensando em trazer aquele Top Gear Fórmula 1. Eita porra. Tô pensando em trazer aquele Top Gear Fórmula 1, cara. É, em long play também, ó. Inclusive era pra ter feito a dobradinha, long play, jogo zerado. Já ia habituando, né? Isso foi. E vai aparecer o... quem é o mesmo aqui? Ah, é a estrela. Pentagrama do mal. Eu não... agora tá aí, eu não sei... será que com a arma essa bicha tira mais? Não custa nada testar, né? Melhor com a... deixa eu com a Buster também, porque... eita, Rojão! Tome! Ah, tô precisando me concentrar. Foi bonito, foi bonito. Foi bonito demais, amigo. Vamos lá. Aqui é onde a gente vai pegar o nosso primeiro robozinho. Oh, ah, danado. Aqui a Capcom tava inspirada. Vou no jogo aqui pra... inclusive acho que esse é o que o GB mais gosta. Mas gosta é o X mesmo. Mas a Capcom tava inspirada aqui no sentido de... fazer coisa pro cara pegar, meu irmão. Tem uns robôs que o cara pega aqui. Tem a armadura de ouro. Pronto, a gente pegou esse robô e liberou todos os outros para usar durante as plataformas. Esse live que apareceu aí é dois robôs que a gente pegou. Ah, esse robô tem um Heavy Arms, que é o bicho que vai atirando assim. Umas duas metralhadoras no lugar do braço. Tem o que é o robô K. Depois do robô K tem o Frog, que é o pior de todos. Se não me engano foi o que a gente pegou, não foi? Foi o Frog e o normal. Assim, eu não sei se o nome dos caras... eu sei que o Frog é Frog mesmo, mas eu não sei se o N é de normal ou dos outros, só isso aí não. Isso aqui é sei lá, Heavy Arms, robô com H, né? E DH não sei, um negócio tipo Heavy Arms que deve ficar mais massa, né? Vai saber. E graças a Deus não apareceu o Byte. Pronto, chegando no chefão já estamos vacinado. Eita, danado. Outra coisa que eu também achei legal nesse jogo é que toda vida, cara, sempre, os capacetes nesses jogos dos Mega Man são meio que, não serve pra nada, sabe? São meio que descartáveis, por assim dizer. Escapa, passou, escapa, passou. É como eles são meio descartáveis, a habilidade deles é assim, é meio que besta, né? Só que nesse jogo não, cara. Os caras fizeram até uma habilidade massa desse capacete aí, que ela mostra o mapa da fase e mostra os itens que ainda tem pra pegar na fase. Aí mais ou menos você meio que já vai poder se situar mais ou menos assim no que fazer, né? Tira, filho. Gostei. Toma. Opa! Acertou ainda, ainda nada. Já que você vai pra lá, vou pra cá também. Só que tem que me acertar, mas vamos sair morrer rapidão, licença. Ótimo, toma mais uma, mais uma, mais uma e foi. Beleza. Isso aí já era, danado. Aí. Turutu, turutu. Essa parte é como sempre. Passo o olho, não serve pra nada. Beleza, onde é que nós vamos agora? Eu já tenho todos os ingredientes pra vir aqui nessa fase e pegar tudo, né? Então. Mas primeiro eu vou carregar o Sub-Tank aqui. Aqui é o único lugar que dá pra carregar o Sub-Tank, pelo que eu vi. Com aquela tática, essa arminha do Frozen aí que eu vou fazer agora. Ah, danado! Me ajude, né, amigo? Licença? Valeu, olha aí. Valeu. Brincadeira, né, cara? Não atirou. Licença? Toma! Um pouquinho. Devagar, devagar, devagarinho. E encheu um Sub-Tank já. Caiu aqui, encheu outro. Enchendo, devagar, mas tá enchendo. E foi. Desceu aqui. Calma. Foi, foi, foi. Calma, calma. Isso. Tem calma, tem que ter calma. Tá enchendo aí, tá enchendo aí. Encheu todos os três. Beleza. Sai aqui de boa. Ah, passando. Agora sim, vamos. Tá danado, porque aqui só de quebra nós vamos enfrentar o Vile. Vamos pegar um monte de coisa pra pegar que tem que pegar nessa fase e enfrentar esse chefe aí. Essa é a fase que tem mais coisas. Se brincar, ainda pode aparecer o Byte aí, o outro chefe. Tô doido pra saber que bicho é esse aí. Parece um girino, sei lá. Danada, porra. Vamos lá. Simbora. Vem comigo, vem comigo. Electro Namazur, sei lá o nome desse cara aí. Vamos lá. Mas não quero levar um flag porque tá sussurrando, grunindo a música do Mario. Fez, hein? Licença, licença. Entrei. Aqui é a fase secreta para enfrentar o danado Vile. Caiu aqui, licença, valeu, obrigado. Tô caindo aqui, valeu, obrigado. Tô indo. Subi não, amigo? Ih, irmão, vai não? Licença. Valeu. Licença. Valeu, ia me acertando, hein? Espera, não funcionou, cara. Eita. Ó o burrice agora. Vai enfrentar o Vile desse... naquele jeito, né? Eu vou matar ele também com a arma que é padrão pra destruir ele, que é a arma do Neon Tiger. Mas essa primeira parte aqui dá pra ganhar dele normal. Tá bom, deixa eu falar besteira, abobrinhas. Bora com abobrinhas. Tá porra. Perder pra atirar. Não sei porque não atirou aquela parte ali. Esses delayzinhos que mata. Mas começa com graça, depois termina. Tem graça nesses delayzinhos dele. Mas só ficar assim. Peguei até o ritmo. É o ritmo já. Ah. Vamos lá, não perca tempo falando besteira não. Isso, gostei de você agora. Ah, merda. Vou pular. Isso, passei aqui. Isso. Opa. Ah. Ah, danado. Vou perder, né? Então vamos usar o Sub-Tank. Vamos botar o Prince, esse danado aqui. Isso. Opa, valeu. Toma, danado. Ah. Beleza, foi. Pronto, amigo, passou. Só passar agora. Essa parte aqui é foda. Essa parte pro cara passar aqui é foda. É Danadovski. Explode aí, danado. Ótimo. Tá subindo, mas eu vou logo aqui. Vai. Só vai. A porra. Ah. Foi. Meu irmão, cara, nunca cheguei assim. Pelo amor de Deus, cara. Eu pensando que ia morrer. A plataforma me jogando pra baixo. Graças a Deus, não era nada lá. Isso. Agora a gente pode passar na fase normalzinha, como deve ser. Nem perder meu tempo com isso aqui. Isso, valeu. Só passar o mais rápido que eu puder. Isso. O pacifista é amigo. Não é pacifista, ó, que apareceu aí. Ótimo, foi. Aqui tem uma vida. Tem uma vida não, tem um coração. Tensa. Sobe. Não! Meu irmão, isso, é pra fazer isso aqui. Morreu aí. E morreu aí. Morreu aí. Eu vou voltar da onde? Do início da fase. Licença. Agora que tem que ser pacifista mesmo, mano. Valeu, valeu. Tchau. Vamos, vamos, só sobe, Mega Man, só sobe, Mega Man, só sobe, Mega Man. Ah, Mega Man danado. Viu? Viu? Oh. Oh my godness. This is fantastic. Ai, irmão! É melhor sim, cara. Isso, foi, foi, foi. Correr aqui, ó. Tá de brincadeira comigo? Tchau, tchau. Merda. Licença. Aqui tem que usar essa daqui mesmo. Licença. Aqui é o... Aqui é o... Como é que se diz? Danado? É o... É o peitoral. Aqui, graças a Deus, já vai dar uma ajeitada boa aqui já. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Isso, isso foi, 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 foi. Beleza, valeu. Isso, amizade. Valeu, valeu, valeu. Eu sei, diminuiu o dano, obrigado. Eu vou fazer isso. Vamos, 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 só passando, licença, valeu, valeu, obrigado, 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 obrigado. Como eu queria que não tivesse o Byte aí, cara. Não aparece, não aparece, não aparece, não aparece, não aparece. Só, valeu, vai ficar pra última fase mesmo. Só licença. Tô aqui. Ótimo, foi. Só cair, toma. Ótimo, foi. Preenche bem no life agora. Agora é só zerar, agora é só zerar. Agora é só passar daqui. Antigamente eu passaria daqui usando o zero, cara. Com a ajuda do zero. Mas sempre... Cara, sempre melhorando, né? Sempre aparece um negócio melhor pra gente pegar e passar, né? E não. Licença. Opa, caiu aqui, vai. Opa. Valeu, meu irmão, calma. Descendo, só vai, amigo. Só vai, só vai. Aqui com o zero é tão foda, cara. Valeu, amigo, licença. Valeu, passou. Agora pra ganhar desse cara é com o poder das brocas do Rhino. Viu como tem coisa pra fazer nessa fase aqui? Essa fase aqui é complicada. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Licença. Isso. Pra cá. Passar direto aqui. Licença. Foi, passou, tome. Passando aí. Vai, vai, vai. Isso. Calma. E foi. Ah. Tudo. Tudo. Boa, amigo. Boa, amigo. Boa, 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 boa. GB acabou de mandar uma mensagem aqui. Já gravou mais um jogo zerado. Turututurutu. Deixa eu passar como se para essa parte aqui. Tô faltando 2. Pra fazer. Tô indo no Tunnel Rhino logo pra pegar as coisas que faltam. Você viu que eu já vi nessa fase aqui umas 2 vezes, mas. Valeu. neutral, não perder tempo, que é só ir rápido. Agora também a bolsa do canhão passa de sua porra, viu? Ah, que é com essa arma mesmo. O coração ali intacto. Só usar a arma, derrubou esse bicho, pulou, pulou, peguei. Ótimo. Pulou, veio, vem pra cá. Tchau. Isso passou, foi. Isso, vem pra cá. Calma, irmão. E foi. Turu. E foi. Foi aqui, aí aqui não. Acredito que eu tenho que passar. Ah, não, aqui em cima, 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 aqui em cima. Calma, opa, carregado de novo. Ó, pedrinha aí, ó, pedrinha aí, ó, pedrinha aí. Loda-se. E lá, vamos nós. Isso, venha, show. Olha, amigo, vamos lá. Beleza, foi, foi. Obrigado, que bom. Valeu, fui. Aí o que é que vai aparecer aqui agora? Rapaz, só que a gente já pegou as coisas daqui, né? Não vai ter problema. Beleza, vamos. Agora vamos. Exit. Vamos nessa. Só faltou esses dois aqui que tem tudo, ó. Veja que já apareceu aqui, ali do branco, as coisas que tem. Aqui falta pegar muita coisa, aqui também, já foi tudo. Ah, aqui tem um... Faltou pegar o lifezinho aqui, ó. Eu vim pra cá. Sempre... Ah, o problema é isso, que nessas partes aqui pelo menos vai aparecer toda a vida esse mapa da fase onde é que tem as coisas. Lá o coração logo aqui no início. Foi uma brincadeira comigo? Licença. Eu... Não dá nada. Ô irmão. Ah, explodiu, não foi? Aí. Ótimo. Hasta la vista, baby. Pronto, foi mais um. Passou mais um aqui. Ah, brincadeira que já vai para. Eita, apetista. Ô, amigo, brincadeira. Tá bom. Cadê um? Beleza, vamos lá. Mostre o seu mapa. Aqui logo no início vai ter já... Oh, amigo, valeu. Já vai ter um... negocinho bom todo pra nós quebrar, né? Que aqui... Vou pegar o primeiro, licença. Valeu. Heavy Arms. Não passou. E vamos agora com esse que eu chamo de Heavy Arms, né? Parece chegando o Wing. Gostava muito do Heavy Arms. Amigo, brincadeira. Foi. Licença, pode passar. Obrigado. Assim como tem muito material para quebrar. Olha só, pegou mais uma. Subiu aqui. Ah, o que é que tem aqui, ó? Ó, não pegue isso aqui. Não pegue isso. Só perder tempo, dinheiro. vai ter mais problemas. Agora sim, você tem que aparecer, né, cara? Tornei do Danadovski. Manda bala. Toma. Na bala. Uma outra. Na bala. Mandou bala. Ah, morreu o Byte. Bota aqui a arma que destrói ele, né? Porque... mas tendo destruído só um, você vai aparecer o outro. Aí... você não pode destruir os dois com a arma que tem que matar. No caso seria a do gelo e a outra arma. E essa daí que eu usei. Aí vai aparecer outro chefe no final do jogo que é bem mais difícil. Mas agora como... ah, era aí, tá de boa. Ficamos tudo só o tá. É na última fase. Só passar agora. Turu. Nananana. Amigo, tchau. Licença. Ah, meu Deus, eu perdi tempo com isso aí, meu irmão. Só carregar que vai ter esse bicho aqui. O cara já mata de uma cipuada só. Destruiu. Isso aqui. Licença. E vamos lá, vamos lá. Vai pra cá, meu irmão. É o cai pra trás danado. Mais um, foi. Beleza. Subindo, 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 subindo. Vai, vai, vai. Aconteceu. Opa. Foi. Agora sim. Agora a arma pra matar ele é essa arma aqui danada. Essa arma da Danadovski. Mais uma. Licença, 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 licença. Olha aí, venha. Ótimo. Venha. Aí, mais uma. Foi. Boa. Mais rápido, né? No que eu gravei do Super Nintendo, cara, eu consegui passar por ele sem levar dano, cara. Pá, achei massa. Esse aí eu achei chato demais. Beleza, ganhamos mais uma. Agora vamos para a última fase. Pegamos tudo aqui. É, beleza, vamos lá. Então apertarei Start. É no esgoto da cidade de Souza, na Paraíba. Eu achei massa, pô, o Exterminador do Futuro, esse danado. O metal líquido. Ácido Sea Force. O Cavalo de Aço. Beleza, foi. Foi, passou aqui. Foi, passou, subiu, subiu. Isso, subiu pra cá. Opa, calma. Aqui. A cidade de Souza. Vamos lá. Ainda bem que essa fase aqui também era simplesinha. Se eu não me engano, acho que é aqui também que tem um subchefe que ele é tipo um pato com um negócio bem tosco. Ah, vamos usar o Frog aqui só pra gente ver como é que ele é ruim. Frog. Uau! Barulho do Kamehameha, viu? Pulando, ó. Lento pra caramba. Pô, caiu aqui, caiu aqui. Foi. Não sei o que, calma, calma, calma. Bata nele. Isso foi, vamos ver se é aqui mesmo. Para que seja. Ótimo, só. Aqui pegamos o último robô que tinha. Se esse robô se destruir, não sei nem o que acontece, cara. Danado que possa ser. Ali por cima tem outra cápsula rosa, né? Mas como a gente quer pegar a armadura dourada, perder tempo com isso aí. Foi. É aqui mesmo, é. Parece um pato ou um pinguim. Matar ele com essa arma aqui. Ótimo. É, foi. Essa passou aí. Passou. Vai se destruindo ainda, nada. E cai bem pro lado. Isso. Pronto. Agora, esse chefe aqui ele é bem facinho de... do cara ganhar dele. Só até pra fazer o negócio já. Deixa eu carregar os 4. Ah, falta carregar um tanque. Sub-Tank, liga. Ele vai vir aí, ó. Pulou, acertou. Vai pular, quando ele pular, você fica só acertando ele. Vem. Pula. Bem simplesinho ele. Ótimo. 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 Aí, foi. Boa. Controle do ar-condicionado. Vamos lá, irmão. Vamos lá, irmão. Passa a parte aqui. Beleza, então, o Dr. Caim. O Dr. Caim apareceu no Mega Man X2, né? Ele que encontrou o Mega Man, na realidade. Porque o Dr. Light construiu ele e passou um tempo aí parado aí. Depois ele apareceu de novo. Achava massa. Musiquinha. Agora, cara, eu vou fazer o seguinte: eu vou com o danado do Tunnel Rhino. Carregar o último tanque, sub-tanque que tava faltando. Pra depois ir na fase lá do mal. Beleza, cara. Já sei que não tem nada aqui. Cadê? Essa daqui. É pra carregar o E-Tank, não minha vida, cara. Ai, danado! A luz que não serviu de nada. Ei, fudeu, pegou. Explodiu, pegou. Explodiu, pegou. Tu pegou. Ai. Ah, ah. Mais uma. Ótimo. Licença. E mais uma. Vai caindo aqui. Mais uma. Deixando aqui, vai. Ótimo. Tem calma, tem que ter calma. Isso foi os 4. Saiu tudo aí, agora vamos enfrentar a base dos bichos aí que tava num lugar bem escondido aí, como vocês podem ver, ninguém sabe onde é que tava. Tava aí, tá igual a Tririca, achou. Tá falando danado. Olha lá. Que brincadeira. Vai, vai. Calma. Tem que ser assim mesmo. Quando eu tava aprendendo, eu morria muito vendo esses spin. Sabe, eu não morro agora também. Isso. Aí, vai, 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 vai. Isso. Vai, vai, vai. Foi. Opa, irmão. Nossa, danado. Vai na medida pra não se lascar. Essa parte aqui também é cachorrada do zero, viu? Ele vai aparecer aí. O cara pensa, zero, você vai vir me ajudar? Ou chego já aí. Beleza, Mega Man. Fica aí, tchau. O cara é sempre covarde. Toma, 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 vai, vai. Adeus. Tudo. Passando aqui de boa, beleza, valeu, tchau. Rapaz. Pagar aí, hein? Tá. Calma, irmão. Aqui eu não vou pegar a armadura negra, a armadura dourada. Ela tem meio que um pantinho pro cara pegar ela. Tá com a vida cheia. Quero pular bem aqui. Cara, leva esse dano. Pega essa arma. Enche o life, né? Com esse pulo. Bota a armadura aqui. Na armadura aqui, cara, é só opa, opa, opa. Ah, nem sabia que fazia isso, cara. Pronto, é só cair aqui com life cheio, pegando tudo, escorregar nesse canto aqui que você vai encontrar essa cápsula do poder aí. É só dar uma Danadovski aí. Isso, bem de bem. E você vai incrementando todas as armas. Tá certo. Ótimo. Isso foi. Licença. Foi. É só escapando, cara. Só escapando, vai caindo, vai caindo, vai. Escapa, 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 cai. Vamos pro chefe. Esse chefe aí é a fusão do Beat do Byte, cara. São danados esses bichos aí. São Danadovski, Danadovski, eles dois. Vai aparecer ele aí. Ele foi o único que escapou, mas de certa forma ele vai dizer que deu pra fazer o preguiça. Ele vai se fundir sozinho. Somar nesse cara. Aqui eu já gosto de botar logo essa arma, que a arma pra matar ele é costa. A armadura negra vai fazer o cara dar 2 saltos daquele no ar, você leva menos dano e tal, essas coisas. Opa. Opa. Ai, danado. Me pegou, hein? correu tão rápido assim. E eu pensando, caralho, eu levei dano demais aqui, mas no fim das contas, tudo deu certo. Pronto. Meu, 70% do jogo tá garantido, Danadovski. Agora vamos pro... Nessa fase vai ter o... Como é o nome? O Boss Rush. Aí depois vamos enfrentar o Sigma. Licença, irmão. Ô, amigo, de novo. É até ser brincadeira um negócio desse. Isso, irmão. Licença, licença. Valeu, valeu. Só cair aqui, eu não vou usar nenhum, cara. Dá pra usar o Frog? Dava, mas é tão ruim. Vem aqui que nós vamos pegar a espada do zero. Oi, amigo, pegar no quê? Essa piada já não tem mais nem graça, amiga. Calma. Opa. Isso. Isso. Foi. Ah, não! Agora, hein? Pô, levou o dano, mas foi. Beleza, vamos chamar o zero aí. Levei dano com força, viu? Tá bom, só tô reclamando que tô levando dano, mas... Bora, zero! Bora foi essa, filho. Beleza, bora lá. Vamos tirar a espada. Aí vem esse inseto aí. Essa, passa por ele. Pra cá, dá o drible. Aí, deu certo, boa. Aí o zero vai ser ter... Levar um dano bem forte aí, vai ficar meio que comprometido. Aí, quem é que vai ter que cuidar de tudo sozinho? É, né? É o Mega Man. Beleza, tchau Mega Man, beleza, valeu, fica aí. Convenientemente, leve esse dano e você terá que enfrentar o Sigma sozinho. Beijo, um abraço, até a próxima, Mega Man. Coitado do Mega Man vai sozinho. Licença, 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 licença. Licença. Eita. Isso. De pacifista, né? É tão fácil assim não quanto eu pensava. Ok, vai, carrega um pouquinho, carrega só um pouquinho, só um pouquinho, vai, carrega um pouquinho, vai. Só um pouquinho, vai, carrega um pouquinho. Carregar uma, cara. Ah, meu Deus do céu. Ainda bem que esse chefe não é fácil. Vou pra cá com calma. Essas lesmazinhas aqui tem um negócio que pode até... Vou fazer o cara... Eita, vai, vai, quase, meu irmão. Quase, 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 quase. Acerta o pulo aqui, vem pra cá. Isso, fica aqui. Que não abre de mão, não. Não abre de mão. Fica aqui, não abre mão. Calma. Aí, não pula pra isso aí agora. Isso aí é um falso. Só vai até aí. Aí você vai ter que... voltar. Aí, meu irmão, ia ser foda. Você não intuito de pular ali só pra desviar desse danozinho que você tomou agora, mas, bicho... Pelo amor de Deus. Não tem problema nenhum, não. Beleza, vamos lá. Agora, esse chefe aqui ele é fácil de matar com a espada do zero. Com essa arma aí que o zero deu pra gente. Vamos lá dar a primeira cipada nele logo aqui. Chefe simplesinho, cara. Tanto que o cara nem vê ele direito, bicho. Esse bicho aí. Vem pra cá. Primeiro tiro. Ah, praticamente lascou o danado todinho. Opa. Segundo tiro. Tô, calma, calma. Aí foi. Chompiras. Big Mac ficava falando chomperas, anda que acaba entrando chomperas. Param. Agora o Boss Rush. Também que foi rápido essa bichinha aqui. Será que zerem por 20 e pouco? 5, 27, 28, 1 hora e meia, será? Vamos ver. Mas não zero porque eu deixei as cutscenes, né? Mas... daria pra zerar. Daria pra zerar, irmão. Mas... eita, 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 eita. Esse aqui é um primeiro. Eu gosto de começar assim. Quem é você? Ih, irmão, não é ninguém não. Ninguém não, amigo. Eita! Aí. Passou direto, foi? Passou direto. Tchau. Ah! Beleza, se destruiu. Assim como o mal. Se só se destrói. Aí, vamos. Turutu, turutu. A abelha do mal. Tá ganhando você, bicho. Ah, desviou, cara. De novo, danado, desviou, danado, desviou, desviou, desviou. Não, cara, não faz isso. Ah. Agora eu sabia que você não ia errar. Crescer. Caramba. Danada, você, hein? Aí, foi. Pelo amor de Deus. Difícil, viu? Esse bicho pra matar na bosta. Trabalho mais do que eu poderia imaginar. Ótimo, foi. Pelo menos já foi 2. É 1001. Mais uma. Ah, meu irmão danado. Terceira missão. Terceiro chefe. Quem será você? Ih, irmão. Pra você ter me acertado, não era pra você ter me acertado? Era. Por que, que eu não acertou? Por que não acertou? Ó como foi. Morreu. Terceiro chefe, Kaido. Isso é 1h30, eu acho. E de pouco, bem. Um, dois, três. Ó, o quarto aqui. O quarto aqui tá pedindo pra. Acha pra. Ih, esse bicho aí, o Beatle, não sei o que lá. John Lennon. Licença. Oi, irmão. Aí. Mais fácil isso aí. O quarto já foi, já, né? O quarto já foi, o quarto já foi. Chuturutu. Um tiro. 2 tiros. 3 tiros. Vamos lá. E... Vamos lá. Oh. Opa. Ai, não! Rhino, você tentou dar trabalho, hein, seu danadinho? Tentou dar trabalho. Não deu. Tô sim, cara. Cara. Mais uma. Um, dois, três, quatro, cinco. 6. Ah, esse fica chato. Você dá pra ganhar com o Zé. Calma. Oi. Calma. Oi. Foi fácil, hein? Fácil, hein, danado? Isso aqui. Já dá pra enfrentar esses dois danados aqui. Tem alguém? Ixi, não, Tiger. Só. Foi errado. Essa. Qual foi? Ô, irmão. Vem, irmão. Ele defendeu a espada, cara. Calma. Aí foi. Tudo nos mínimos detalhes para acertá-lo e... Destruir esse danado. Vamos lá. Dois. Foi. Ainda falta. Falta um, né? Falta esse aqui, né? Vai dar mais de 30, fiquei lesando. Ah, esse cara. Pronto, foi metade. Ah, merda. Queria dar ponto não. Vai. Morreu. Ótimo. Rapidão. Pronto, vai que vai com tudo, meu irmão. Deixa um pouquinho o like, né? Beleza, vamos lá. Ah. Eu porra, meu irmão, nunca consigo passar daqui desse leito danado sem levar dano. Pra ajudar. Ei, cano. Fica aí dando dano aí à torta direita. Tô nem aí pra você. Vamos lá, amigo, ao Dr. Doppler, né? Beleza. Tranquilo. Tranquilo. Beleza. Bom demais, cara. Beleza. Beleza, cara. Para de falar que eu quero ir no banheiro. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Não. Aí, deu certo. Só mais uma. Duas. Opa! Ah, meu Deus do céu, errei. Errei. Pô, irmão, ajuda. Opa! Canalhando, né, cara? Tá canalhando, não tá, danado? Só pegar o time. Vai, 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 vai. Aí, foi. Ótimo. Ótimo, ótimo, ótimo. Turutu, turutu. Eu sinto muito se foi enganado, é isso aí, acontece nas melhores famílias. Beleza, valeu, tchau, até a próxima, valeu. Isso é isso aí mesmo, é, a vida é assim. É, entendo você. Beleza. Quem tá falando comigo? Turururu. Na próxima fase. Acontece, né? Gravação longa. Como é que eu tô? E me chance. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Isso, vamos logo enfrentar esse Sigma que eu tô segurando aqui. Isso foi. Na primeira parte, o Sigma danado, o escudo do Capitão América. Beleza. E você? Só para o momento certo para você pular. Aí, acertei. Ah, merda! Aí foi! Ótimo! Ótimo! Boa! Ele é rapidão. O Kaiden também era rápido. Ainda mais depois que eu peguei a mão do GB. Vai dar certo. O próprio jogo é mais trabalhoso do que o próprio chefe final, cara. Depois que o cara... Depois que o cara pega essa espada do zero, fica macetoso demais, cara. Vamos lá, vamos lá. Aí, acertou a primeira. Vem aqui. Eita, foi alto demais, mano. Podia ter acabado agora. Mas beleza, na próxima acerta. Aí foi, ótimo. Com esse life aí, eu mesmo levando dano, eu consigo subir a parede bem de boa. Isso eu aprendi com o GB, dessa escalada, meu irmão. Eu ficava com raiva que eu ficava morrendo toda hora, tem que ficar repetindo. Mas depois que ele ensinou esse macete aqui, o cara não tem mais problema não, bicho. Beleza, vamos lá. Beleza, beleza, beleza. Tranquilo. Vamos lá, vai vir a lava. Esse Sigma danado aí. Só perde de life, cara. pular aqui pra saber onde eu tô. Toma cuidado que às vezes o cara é espremido. Tá. Só o cara ficar aqui, bem de boa. Opa, agora aqui é melhor usar o Sub-Tank, viu? Tá levando dano demais. Calma, agora... É isso aí, meus amigos, mais um jogo zerado pra vocês, Mega Man X3 do Playstation 1, nessa leva de jogo zerado que eu tô trazendo pra vocês. Até a próxima, que vai ser a mesma premissa desse Mega Man aqui, é um Mega Man também, é o X4, porque o X4 dá pro cara zerar com o Zero e com o Mega Man. Então, próximo jogo zerado, Mega Man X4 zerado com Mega Man. Valeu, curta aí o zeramento.